Fala pessoal, tudo bom? Meu nome é Rodrigo Toledo. No vídeo de hoje eu vou falar sobre um suporte super compacto para você colocar o seu tablet e ficar com ele uma posição mais legal, caso você não tenha uma capa teclado ou uma capa que deixe ele firme ali numa posição mais agradável. Essa aqui é uma opção que eu conheci, né? Foi encaminhada pela Rock Space e realmente eu gostei bastante porque ela mantém o tablet até numa posição um pouco mais elevada e aí mais confortável para o uso. Então, vamos dar uma olhadinha nessa solução que pode ser bastante interessante. Vamos nessa? Então, vamos lá. Bom, pessoal, então essa é a forma tradicional de se utilizar o tablet, né? Com a capa teclado da própria marca. E agora eu vou mostrar para vocês esta opção aqui, ó, fixando na tela para vocês conhecerem. Aqui é uma standzinha, um tablet stand super legal pelo seguinte, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Ela é super compacta, super pequenininha. Então você coloca em qualquer cantinho da mochila, olha. Ela realmente é super legal, construída aqui em alumínio, super forte e ao mesmo tempo, ó. Você consegue colocar o tablet numa posição, ou até mesmo o seu celular, numa posição super legal, né? Porque ela fica um pouquinho mais alta, não fica na altura ali da mesa, né? Então aqui vamos experimentar primeiro, né? Aqui o tablet da Samsung. Encaixou direitinho, olha que legal. Então ele fica numa altura mais interessante. Então, se você quiser usar com o teclado, por exemplo, olha aqui, ó, tentar mostrar para vocês, fica numa altura mais confortável. Ele fica mais alto e você tem como acertar aqui em posições diferentes até do que a posição da própria capa, né? Então, bem interessante e fica super firme. Agora vamos para uma segunda opção bem interessante também, né? Vamos mostrar como ele fica com o tablet da Apple, porque ele comporta essa capa tecla, essa stand aqui, comporta até 13 polegadas, né? Então aqui, ó, claro, tem que equilibrar um pouquinho melhor, porque isso aqui já é bem pesado, né? Então eu prefiro deixar ele um pouquinho mais baixo, mas olha, também comporta super bem, olha, fica firme, não fica frágil, não dá medo de usar. Então, também uma outra opção interessante, ó, e você usa um tecladinho tranquilamente. Um terceiro uso que vale a pena mostrar também, né, que eu tinha comentado com vocês no início do vídeo, é para o próprio celular. Então, aqui você pode colocar uma inclinação legal aqui para poder principalmente usar tanto para jogos quanto aqui dá para você trabalhar, óbvio, né? Você pode colocar aqui e fica numa posição mais alta, uma posição melhor, e também para jogar, assim fica bem legal. E ó, para assistir vídeo no YouTube também, para assistir uma Netflix. Então ele acomoda super bem, ele é todo emborrachado aqui nessa parte de baixo e aqui na parte traseira, então o alumínio não vai riscar o teu aparelho, ó. E você consegue tranquilamente, ó, assistir o vídeo que você quiser aqui sossegado, porque você fica com uma altura bem interessante. Para jogar também com o controlezinho fica bem legal. Então eu acho que é uma bela solução da Rock e eu acho que vale a pena colocar aí na lista de compras, né? É um acessório barato, é um acessório tranquilo. E deixa numa posição bem mais legal, olha, deixa numa posição super alta, até para você usar assim no dia a dia, no escritório, é firme, não parece que você vai derrubar o celular, né? Ela é super firme e fica com essa altura que eu comentei com vocês da mesa, né? Fica com uma altura legal da mesa. Então, realmente é um acessório que eu gostei bastante, simples, mas resolve o problema numa boa, né? Resolve super bem e deixa mais confortável porque não fica ali embaixo, né? Aquele negócio quase na mesa, né? Ele ganha um pouco de altura e acaba trazendo um conforto muito maior para o uso. Então, acho que é uma boa pedida aí para quem está procurando um standzinho aí para colocar o seu tablet ou até mesmo o celular, tá bom? Então acho que é isso. Bom, pessoal, então essa é a dica de acessório. Eu acho que é um acessório simples,
fica bem compacto e ao mesmo tempo não é aquele acessório tipo, eu tenho um de plástico que eu usava até então, né, na minha mesa, que dá um pouco de medo de que vai cair, que vai desencaixar e vai derrubar o celular. Esse não, esse eu achei super firme e então vale a pena você ter algo mais firme, afinal de contas os aparelhos são super caros, então é bom que seja algo que vai aguentar o tranco, tá bom? Então é isso, pessoal. Grande abraço para vocês, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.